because guns don't kill people. I kill people with gun pow. Guns don't kill people. I kill people with gun pow. Hey punk ass gangsters, what you looking at? If you think you can front with me, you better watch your back. Because I Let's have a lot man. Of guns Game and I can shoot G. them good. Counter Strike, Football Offensive. Então galera, aqui quem fala é o Bruce Willis. Estou aqui no CS Football Offensive. Eu estou ficando só o áudio. 1, 2, 3. 1, 2, 3. E eu estou aqui jogando. Tá, eu sei que eu estou jogando com o Boost aqui. Pera aí, eu sou o quê? Deixa eu ver. Sou. Ah, tá, já sei que eu sou. E eu tô com boots no med, então pô, talvez eu nube um pouco. Isso depende. E eu vou jogar um pouco aqui. Toma. Ah não, merda. Ih, já comecei mal. Toma. Nesse, o roubador do kill. Ah, merda, merda. Aê. Mais um. Mais um. Tem um aqui do lado. Tá, então eu duvido que você não conheça CSK, sério. É um, acho que é o jogo mais famoso da Valve, cara. Tipo, o primeiro foi o Laos, primeiro, tipo, morre de abata. Acho que o que ficou mais famoso foi o 1.6, pra quem não sabe, cara. 2.7, cara. Aê, tô quase morrendo, legal. Uma 12. E tô jogando corrida de armas. Pá, que tiro, cara. E esse vídeo ele tá sendo lançado mais tarde porque eu viajei no fim de semana, cara. Nossa, cara. Ah, merda. Deixa eu ver. Ah, maldito. O boot ele matou e tu não pode vencer de mim. Toma. Toma. Ah, maldito, 5 mortes. Tá. Pra quem não sabe, esse modo corrida de armas é tipo, é que nem o gun game, tipo do Black Ops, ou sei lá qual, Call of Duty. Tem também no MW3, não sei se tem no MW2. No Black Ops, tipo, que conforme tu mata o carinha, tu ganha uma arma nova. Tipo aqui, ó. Já ganhou outra arma. Só que... Opa. Toma. Ó, ali, sniper. Ah, errei ainda mais. Nossa. Que foi isso, cara? Ah, não, não, não. Não, não, não. Vamos tentar fazer quickscope. Mesmo que eu não sei fazer. Sai de frente, cara. No scope. 16, matei. Morri certo. Tchau. Pra você. Tem um canhão aqui. Não. Cara. Oh, nada mais. E olha, quando eles ficam assim transparentes, tipo, eles aparecem e ficam invencíveis até um certo tempo. Oh, toma. Toma. Ah, merda, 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 merda. Viadinho. E eu só vou jogar uma partidinha aqui um pouco. Ah, eu acho que até essa costa, das costas dele. Ó. Toma, toma. Sério, eu quero saber uma coisa. Alguém me dá um PC? Certo, precisando agora. Oh, matei um cara antes. Não gostei do meio de carinhas que eu matei. Também estrei esse 24. E tô fazendo comentários aleatórios. Aê! Ah, não, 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 não! Merda! Viadinho! Quer saber? Eu acho que vou jogar duas partidas. Uma vai ser. Ou vou jogar só essa, não sei. Dependendo do tempo que ficar essa partida. Que head! Ah, merda! Agora eu só tenho que levar aqui. Não, sai fora, sai fora! Tá, matei 26. Morri 12.
Eu tenho que... Mata, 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 mata! Viadinho! Espera, deixa eu ver. É? Ganhamos! Boa, champs! Aqui, agora eu vou sair e vou colocar no... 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 Fiquei falando no expert, sei lá, difícil. E os... Ó, aqui são as fases que eu baixei aqui. Vamos cuidar, mas... Pull day. Começar boots. Peritos. Eu já volto, então. Voltei, galera. E agora eu vou escolher... Terrorista. Vamos ver se eu vou... Como é que eu vou ir com boot... No... Expert. Aqui, na verdade, tá escrito peritos, mas... Friado. Pelo menos matei um, cara. Melhor que nada, né, expert. E eu... Vamos... Bact! Não, merda. Odeio quando eu vou na base deles e aparece assim. Toma. Vietingo. Deixa eu ver. Melhor não ver que ele pede. Caralho, que tiro que o cara deu em mim. Nossa. E eu duvido que você não conheça a fase, cara. É uma das fases mais massa. Só que está na versão CS global princípio. Ah, vá! Cara, tô no plano. O pior que não tá tão difícil assim, cara. Toma, que tiro! Ai, ainda errei tudo! Merda! Essa equipe tá vencendo, ó, merda. Aqui, ó. Tá, tem que fazer. Acho que tu mata sim, não. Às vezes mata. Mas pensei melhor não. Oh, que tiro! Pá! Tu dois headshots aí seguido. Double kill. Cara, esse modo eu acho muito massa. Merda! No bem geral, fala a verdade. Meu Deus, que no baixo. Quase que eu... Legal. Meu jogo acabou de me dar uma travada. E eu também no bem. Tô no bem. Galera, não sei se vocês viram. Eu tô com um mouse novo. Cara, é muito melhor jogar. Sério. Só falta esse novo. Sabe como é que é, né? Esse novo, cara. Mas, tipo, eu... Fez lá uma configuração. Ficou uns 9 mil. Por aí, uns 8 mil, mais ou menos. Tipo, daí eu tava vendo que eu... Daí ia comprar um PC pra mim e um pro meu irmão. Meu irmão é lá em... Porto Alegre. E o maldito, se achar algum dia, eu falo que pode. Eu não sei se vocês sabem, eu acho que eu não falei em nenhum vídeo. Tipo, que eu fui no Anime Extreme. Alguém sabe o que é isso? Provavelmente não, mas é um evento de animes, jogos, onde é que, tipo, o Venom. Não, talvez acho que sabem, talvez tenham visto no canal do Venom que ele recebeu presentes e do Monark. Lá no Anime Extreme. Eu fui lá, só que eu só consegui tirar foto com o Neo e com o Colone, com um tal de Silver Gamer lá, que conseguiu entrar junto. Ó, diabo, cara. Eu também comprei doce da Nintendo, cara. Muito viciante. Nossa. Pá. Merda, tô perdendo, cara. Não, isso não pode. Isso é... Ô, Butch, tô não sabendo como é. Cara, né? Ah. O sniper, deixa eu ver. Como é que fazer agora? Ah! Pô, Butch, tu tá zoando com a minha cara, né?
Deixa eu ver. Merda, errei. Porra! Perdendo. Olha, matei 16. Ficar 24. Tô achando meio estranho, animado. Merda, merda, merda. Viadinho! Viado, te matar, cara. Porra! Sacanagem, meu. Puta falta de sacanagem. Outro time tá vencendo. Isso não pode. Aê, co. Deixa eu ver. Ele tá com 25 pontos. Só que tem um da minha equipe que tá com 25 pontos também. Oh, vai roubar aqui o de outro. Viadinho. Tá, falei muito viadinho. Pô, nossa. Esses boot aí tão. Estão tentando jogar. Ah. Não! Faca dourada! Vá! Que ti. Não! Esse cara não vai matar! Espera! Ou eu tenho que vencer, cara! Ah, eu não quero perder pelo boot! Pô! Vocês estão zoando com minha cara, né? 25, 26, 26, 26. Não, cara, vocês não podem deixar. Cara, olha só. Não tô mais matando ninguém com essa pistola. Oh, oh. Merda. Olha o camper ali. Tá, matei 20, morri 28. Tá negativo um pouco essas coisas. Não! Ah, tanto faz. Então, galera, vou terminar esse vídeo por aqui. Se gostou, clique em gostei. Se gostou mais ainda, favorite. E também se inscreve no canal para ver mais vídeos legais. E deem aí opiniões de jogos que querem ver na próxima semana. Provavelmente eu vou começar a lançar dois vídeos por semana. Tipo, vou criar uma série. Daí no vídeo que vai aí na semana, se vai ser um jogo qualquer, mais ou menos. E é isso. E compartilha com os amigos para ver esse vídeo. E valeu, falou, fui! Ass gangsters, what you looking at? You think you can front with me? You better watch your back, because I have a lot of guns and I can shoot them good. I'm a menace from society, a boy on the hood. I'm invincible like Bruce Willis in the movie Invincible. I'm invisible like, well, I'm not really invisible. I'm bad like the movie Attack of the Clones. I'm dangerous. Like a fire in a nursing home. Old people burning, old people burning. Put your hands up. Old people burning, old people burning. That's kinda messed up. What, you got a problem with this? Maybe I should kick you in the face with my fist. Because on top of guns, I know karate and ninja stuff. So if you come at me, I'll trip you, then I'll suck.